User timed out.
Portugal 1901, boa noite. Winds 320 at 8 knots, runway 28, clear to land. Clear to land, runway 28, Portugal 1901. Anyway, I hope you forgot what I'm doing. FTL 1901, bem-vindo a Faro, taxi to stand of choice. Taxi stand of choice.
7-0. Epcot 1901, frequency change approved. Obrigado pelo voo, até à próxima, boa noite.
Fala, Tower, boa noite. Eu tenho bananas e vidro. Request clearance to resume. É Portugal 100, boa noite. Information Victor is current, QNH 1018, break, you are clear to Lisboa. Runway heading after departure. Flight level 240 is approved, squawk 4773. Please repeat, your sound is not very perceptible. Please repeat the comment, our name is everything. É Portugal 1900. Information Victor is current, QNH 1018. Break, you are clear to Lisboa via ODM 1 Uniform Departure. Flight level 240 is approved. Squawk 4773. Clear to destination, out of runway 28, standard departure, ODM. Climb flight level 240 and squawk 4773. Squawk 1900. É Portugal 1900, readback is correct, push and start approved, facing east. Questions for the group that can get. So, I'm
Salvador, ready for taking? Airport 1900, taxi to landing point, runway 28, via Papá. Taxi landing point, runway 28, via Papá. Salvador, 1900.
Faustower, eu não sei o que é que passa, eu não consigo ligar o meu chave. Já para cá aconteceu a mesma coisa. Ok. Pode ser um problema depois quando chegar lá acima de Lisboa se tiver controle, mas pode continuar assim. Não sei se há algum problema do FS e do PC. Não liga. Pois aí, não posso ajudar porque eu também uso o XPLANE, por isso. É Portugal 1900 Winds 340. É Portugal 1900 Winds 340 at 7 knots runway 28 clear for takeoff. Clear for takeoff runway 28 7 Everyone talking down. Not on the street. Here. Double 9-6. É Portugal 1900, no further ATC available. Monitoring Nicole Monte 2, 18. Obrigado pelo voo. Até a próxima. Obrigado.
other tower, the fourth tower, é Portugal, Mariana 00, boa noite. Wind Street 30 at 7, North Renault 03, clear to land.
London, runway 1. Yep, got 1900, taxi to stand of choice. Taxi stand of choice, call 1900. Airport Gal 1900, frequency change approved, breath of overnight. Overnight.
Oh, né. Hat abgeraucht. Toll. Na toll. Yes, I was online, but my prepared crashed instantly. You're right now online. Okay, nice. So. Carlos, como estás? Tudo bem? Mas a primeira vez ninguém foi online na Lisboa. Acho que estás a fazer streaming via YouTube. Porque YouTube? Porque não o Twitch? Eu acho que Twitch é melhor para esse YouTube. Acho que estiveste na Faro, ok. Espera aí, porque tu precisas de permissão para fazer um link do meu canal. Agora podes. Qual cenário é essa? Ah, é XPLANE. Tu tens XPLANE? Ah, sim. Verdade. Também não gosto do FSX. Espera um momento, eu volto agora, já. Sou em espera do Prepared. Porque tive um crash do Prepared. Não sei porquê.
Eu sei. Eu sei, eu sei. Às vezes também XPLANE faz um crash. Já viu? Mas tenho uma pergunta. Os cargo-aviões, eles ficam ali qual lado eu fui a primeira vez ou é um outro lado? Porque eu acho que ali tem, não tem espaço para uma Boeing 7767. Mas no chat, o que é que eu vi? Dizem isso é em condições. Mas não sei, com certeza. Agora não está em Lisboa, no aeroporto. Agora ainda sou à espera do meu prepaid. Mas eu não fui o DHL. Eu fui o White Star, Star Airlines, Star Air, que sempre faz voos para Colônia, Porto, Porto, Lisboa, Lisboa, Porto, Porto, Colônia ou Colônia, Lisboa, Lisboa, Colônia. E eu fui no stand ATC 8801. 801. Você não sabe, não sei. Qual posição é correta? Correto. Não sei. Tá bom. Todos? Também o Boeing 767? Ah, ok, tá bom. Eu não sei, mas eu posso perguntar a um amigo de mim qual é. Está é a piloto? E ele faz voos para Lisboa. E esse ano eu vou com ele no cockpit para Lisboa. Sim, de cargo. Está aí, ó. É uma companhia do Denmark, mas ele tem um hub aqui na Colônia. Eu sou da Colônia e o amigo de mim, qual é piloto do Está aí, também é do Colônia. Eu acho que ele faz voos para Lisboa 2 vezes para um mês, não para uma semana, à noite.
Vou esperar mais, estou prepared, parece fazer o voo. Também do Alemanha. Se a DHL também vem para a Colônia com um Boeing 757. Onde está meu som? Não tem som. Ah, tem. Tá bom. Primeira vez luz. Depois, APU. Ele é português. Ah, ok. Boa noite, Titan. Como estás? Tudo bem? Ah, agora não. Backs off. Verstehst kein Wort? Hab nur Google befragt. Ach so. Não sabes falar português, mas perguntaste Google. Muito obrigado para o teu follow. Obrigado. Sim, já está online. É a quarta vez que eu faço o voo com essa máquina. Vamos ver. Qual é o meu número do voo? 6649. 6649. Eu acho que eu vou usar meu outro microfone, porque esse microfone do meu headset não está bom. O microfone, qual é o teu? O outro é melhor para esse. Espera aí. Porque no, normalmente eu sou usar o. Qual é melhor? Hoje para o norte, flat level par. Ah, também. Só vamos fazer o flat level 360. Tá bom para ti, contigo? 360.
What? Tall frequency? Oh. Com ATC. Eu chegou a ATC estragado. White star 6649 on radio check. White star 6649 on radio check. White 6649, boa noite, radio 5x5.
Right, so 6649 at 7801, requesting approximate to Cologne. White 6649, information Yankees current, QNH 1019, break. You are clear to Cologne via Exidra 3, November departure, flight level 360 plus squawk 4710. Information whiskey on board, QNH 1019, out of runway 25, after takeoff, or flight level 360 approved, squawk 4710, please repeat the fit for us, right, so 6649. Departure is Exidra 3 November, India X-ray, India Delta 3 November. Exidra 3 November, White Star 6649, thank you. White 6649, read back correct, push and start approved, call for taxi. Push and start approved, call for taxi, White Star 6649. Tá bom. Pushing start approved, call for taxi. White Star 6649. 4, 7. Onde está o 7? Ah. Vou aqui de expressão. Esse avião. Não sei. Stupid. This is P3D for us. It's not level 6. Okay, push on start approved. Yo. CPU is set. Pre-flight completed, approaching in Köln, runway 14 via Nörvenich. Ich nehme mal die Gurko 1 Charlie, transition Nörvenich, execute, performance page takeoff, V-speed set, and chat. Set. Yes, I'm flying on prepared as well. Continuity. Good. Request pushback. No slap. CJ, acha o que é que eu sou beber agora? Acha? Sou beber uma cerveja, mas acha qual? Acho que não.
Não, eu sou beber uma cerveja. Mas qual? Falar de cerveja com um alemão é difícil. É difícil, eu sei. Mas eu sou beber uma cerveja portuguesa. Good parking brake list. Uma cerveja portuguesa. Start at work. Alright, let's see if we can start the engines. It's not very easy with that airplane. Não é sério, isso é super bock. Super bock, super rock. Starting number 2, ground on. Pumps on. Der nee, also lädt schon jetzt auf, ne? Ah, hier. Do I have to turn off the packs for the engine start on? Yes, it's the Captain Sim one. I always forget about that. How to start the engines with that airplane? It's a third time or something, or first time I'm flying this aircraft, so don't judge me. If I'm not doing that correct. Okay? Parking brake set. Till the APU is on, nothing can happen. Sim, podes, mas espera aí. Você tem. Tu precisas o permit. Good parking brake set, já. Happens. Turn off the gas switches. How was that? Yeah, clear to start engines. How? Cross tires. Send them off. What do I got? No crossfeeds. No. I forgot about who saw the engines again. Don't ask me why. Esqueci. Esqueci. APU is running.
Ah. Oh, now it's working. Okay. Grounds. Well, it's 6649 request taxi. Hey! White Star 664 panel, mode squawk mode Charlie on the ground, please. Squawk mode Charlie, White Star 6649. White Star 6649, thank you. Break. Taxi to holding point, runway 03 via Whiskey, Romeo, Golf, Uniform. Cross runway 35 is approved. Taxi to holding point, runway 35 via Juliet, Whiskey, Romeo, Uniform. Cross runway 05 approved, White Star 6649. Taxi lights.
Whiskey Romeo Golf, cross 35. Approaching 3-5. Turn right, yes, I'm doing. Just saying. É um pouco complicado porque o meu chat, estou EFB, não sei, sabe, tu conheces esse programa, este não está em condições. Five, continue on golf and then uniform, right? Next left. Directors on. National climb Lisboa é 5000, 5000, 5000. Let's start 6649 winds 350 at 5 knots, Romeo 03, we will take off. We take off from a 03 west of 6649. Let's start 6499 3, 350 at 5 knots, Romeo 03, we will take off. We take off from a 03 west of 6649. White Star 6649
when airborne, monitor Unicom 1228. Thanks for your flight. See you next time. Obrigado pelo voo. Até a próxima. Continuação de bom streaming. Olha, mano, estou de Unicom 1228. Muito obrigado pelo que você disse. E até a próxima vez. Quatro, só tem que te falar. Zero, three. Bom, everyone, switch Unicom 1228. Muito obrigado pelo teu serviço e até a próxima vez. White Star 6649. On runway 03. All right. Thrust set. Knots. V1. Rotate. Yep. Obrigado. Tchau. See you.